Você conhece aquela poesia infantil, aquela Nursery Rhyme do One, Two, Buckle My Shoe? Então eu vou contar para você. É bem simples, vai do número 1 até o número 10 e todas as palavras são rimadas. Eu já vi o final com duas formas, mas eu vou contar para vocês primeiro a forma como eu conheço. Que é one, two, buckle my shoe, que é amarrar o meu sapato. 3, 4, knock on the door, bate na porta. 5, 6, pick up sticks, a gente pega uns palitinhos, né? 7, 8, né? 7, 8, lay them straight, a gente coloca um do lado do outro. 9, 10, 9, 10, do it again, faça novamente. Então, 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, knock on the door. 5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, do it again. Esse do it again eu já vi também sair como a big fat hen, como uma galinha bem gorda. Então, 9, 10, a big fat hen. Eu sempre gostei de usar o do it again. Gostaram dessa Nursery Rhyme? Gostam de conteúdos assim? Se vocês quiserem saber um pouquinho mais, querem que eu diga outras dicas desse tipo, deixa aqui um recadinho, inscreva no canal, dá um like e não esqueça também de assistir a nossa aula gratuita.